Fala galera do backstage, como é que vocês são? Tudo em ordem? Vamos dar um giro na Mitsubishi hoje. Bora lá. Eita. Rapaz, caí ao vivo. Olha o tamanho do degrau. Mas também o que, que você foi fazer pro lado de lá? A porta era grande, tive que desviar. Bom galera, vamos aqui na... A gente conta agora esse aqui, o bichinho? Eu acho que é. Esse aí, né, meu? É um ASX, só que mudou de nome. E parece que tem algumas coisas a mais. Como eu não conheço esse carro. Olá, tudo bem? Olá. É, imagina. Pediu pra gente. Isso. Você vai levar ela? Vou devolver no fim do dia só. Empresta sua CNH? Tô. Esse é assim pra mim. Tá. Enquanto isso, eu vou dando uma olhada nos tá. carros aí. Uhum, fica à vontade. Vamos ver a chave já. Vamos dar uma olhada. Galera, essa aqui é a Mitsubishi em Campo Grande, HC Veículos, tá? É, tem duas HC Veículos em Campo Grande. Tem essa que fica mais no centro e tem uma que fica um pouco mais afastada. Mas as duas é do mesmo grupo, tá? Vou mostrar pra vocês aqui o que tem. Vamos dar uma olhada. Bom, eles estão com o Outlander Sport. É esse carro aqui. Aqui, esse carro, na verdade, é um facelift do ASX, a Mitsubishi... Resolveu trocar o nome, mas a gente vai falar mais dele quando a gente pegar aquele ali que a Mitsubishi vai emprestar pra nós, aquele ali, um Outlander Sport, tá? Mas aí depois, mas esse aqui aparentemente parece uma versão diferente, né, cara? Porque tá com roda preta, um detalhe vermelho ali na frente, né? Acho que essa versão aqui deve ser diferente. Vamos dar uma olhada. Ah, aqui ó, Black Edition. Esse aqui é uma edição diferente. Bonitão. Bonitão. Por dentro, ó. Filetinho aqui. Acabamento soft touch. Não, acabamento de Mitsubishi é bom. Pode, o povo pode falar o que quiser, mas o acabamento é de primeira mesmo. Ó, nos bancos escrito aqui Black Edition, ó. Couro preto com costura vermelha, bem legal. Mas enfim, depois a gente conhece melhor. Ah, esse aqui também acho que vocês já conhecem, né, galera? O Eclipse Cross. Nós já mostramos no canal, eles já emprestaram pra nós esse carro também. A gente conviveu um tempo com esse carro. 1.5 turbo. Anda super bem esse carro aqui, galera. Eu lembro dele aí. Vocês lembram? Quem é o Raiz aí no canal, lembra? Quando lançou esse carro, nós demos um rolê nele aí. Carro muito bom de desempenho. Tá? Câmbio CVT também. Esse aqui também. Todos os dois usam o câmbio CVT. Só que aqui é 1.5 turbo. Lá, se eu não me engano, ainda é o 2.0, 16 válvulas, tá? O que mais que a Mitsubishi tem na linha, ó? Pajero Sport, já mostrei pra vocês também. Humilha a SW4 esse carro aqui, galera. Em equipamento, preço, né? Ela é mais barata que a SW4 e oferece um monte de coisa, né? Acho que só não ganha em design, porque essa de 4 não é bonita. Ah, tudo bem, ó. A parte traseira. Eu acho que essa lanterna escorrida aqui. Se bem que parece que eles já fizeram facelift. Não era desse jeito, a lanterna não... já era assim. Então, parece que dela não era vinha legal. Dobrar. É, ela não dobrava, já deram um. Não já tá deram lindo, legal. Né? Mas eu vou falar, essa lanternona acesa é um destaque à noite. O povo pode falar o que quiser. Mas essa lanterna acesa à noite é um destaque e a frente do carro é melhor que a 10W4. Essa frente aqui é muito mais agressiva que a 10W4. Olha, dá uma olhada nessa frente. Roda. A 10W4 tá vindo com roda feia. Olha que a roda desse carro de amarrada. É, a roda é bonita mesmo. A roda é mais bonita. A Mitsubishi sempre acertou em roda. A Mitsubishi sempre acertou. Pode ver, a Mitsubishi não tem um carro no showroom com roda feia. Todos têm roda bonita. E a Toyota, nessa linha nova 2021 aí da Toyota, as rodas tá tudo feia. Eu não sei o que acontece. É que essa aqui não é a completona, porque a completona tem painel digital e tudo mais, cara. Isso aqui ainda não é o pacote full, né? Aí tem outro Outlander Sport, também a M200, tá, galera? Que, na minha opinião, é um dos maiores carros-chefe da Mitsubishi, é a M200 nova. Outra caminhonete, por exemplo,
design, isso aqui eu já mostrei pra vocês, vocês já conhecem, mas o design dessa caminhonete é muito superior da Hilux. E é impressionante, a Mitsubishi, quando ela lança uma caminhonete dessa aqui, igual a L200, que é um carro forte. Olha lá, tem até uma Hilux lá, ó. Olha o design dessa aqui, só comparar, mira pra um e mira pra outra. Olha, repara o design de porta, linha de cintura, retrovisor, roda. E detalhe, o que tá ajudando é que aquela Hilux lá usa a roda mais bonita da linha Hilux que já teve. Porque tem roda mais feia, como aquela ali, por exemplo. Dá uma olhada naquela roda, aquela Hilux que tá virando ali, ó. Coisa feia, parece mais fina a roda. Pior que parece, mano. Então, é só você comparar o design dessa aqui com aquela Hilux que eles têm ali no showroom, você vai ver. Caçamba, olha a caçamba da L200, como é mais gorda, mais imponente. Essa caminhonete é sensacional, cara. Ah, essa aqui é HPS, essa aqui é tudo que dá. Lanterna de LED e o escambau. Só não ficou muito bonito esse design que você viu aqui, você reparou? Que design? Olha esse negócio aqui, da maçaneta. É, não precisava de um trem tão grande assim. Tão exuberante. Nossa, a caminhonete preta é bonita. Olha, já veio com aqueles negócios de caçamba. Já. Olha só que legal a caçamba dela, cara. Olha que legal escrito Sport ali dentro. Mas impressão minha ou parece ser menor que da Hilux? Não sei, cara. Parece ser menor. Tem que ver. Não sei, porque a caçamba da Hilux não é grande coisa nenhuma. É que tipo assim, né? É que não, em comparada com essa, né? É que nós senta todo dia em caçamba de Hilux. Não, é que assim, uma coisa é fato. A caçamba da Ranger, por ser cabine simples, é gigante. Então qualquer outra caçamba que eu vejo, eu acho pequena perto dela, exceto Dodge Ram. Mas também é porque a caminhonete é bem simples. Agora, se pega as duplas, não achei grande não. Tô achando que é maior que a da Hilux, porque ela é mais alta. Olha a linha de cintura da Hilux lá, como é baixa. Essa caçamba, ela é funda. Isso é uma coisa que dá pra perceber. Que buraco é aquele ali? Será que é pra vazar água? Cara, eu acho, eu vou chutar. Eu acho que isso aqui deve ser alguma coisa, quando você instala a capota marítima, já tem o lugar pra ir o dreno. Essas coisas. Não, o dreno da água, eu acho. Eu tô chutando, não sei. E tem toda a sopa de letrinhas nela, ó. Sensor de colisão, de faixa, controle de estabilidade. Eu acho legal o Sport ficar, o Start-Stop ficar desse lado. Os pedal shift são de magnésio. Esses pedal shifts, eles são presos na coluna de direção. Muito bacana. Você vê que é o certo, né, ficar preso na coluna de direção. Claro. Porque na hora que você tá fazendo uma curva, você não se perde. Se vai passar ou reduzir a marcha. Por isso que eu falo, a Mitsubishi tem umas coisas que ela faz, cara, que ninguém faz. Como um negócio desse, por exemplo. Olha o encosto de braço aqui, ó. Sim, e olha o tamanho do encosto de braço. Alto, gordo, com dois porta-copos, tem saída de ar. Nossa, saída de ar no banco traseiro do teto. É com controle de ventilação. Hilux não tem isso aí, ó. A única coisa agora que a Mitsubishi vai ter que se preocupar é com potência de motor. Apesar dela ter 190 cavalos, já tá todo mundo com 200. É, já tá todo mundo passando por 200. É, né? Mas já ela vem com uma resposta pra isso aí. Essas empresas japonesas são foda, elas não gostam de ficar atrás. Não. É uma querendo podar a outra. A Hilux tava lá tomando pau de todo mundo, aí veio a de 203. Aí é certo essa aqui vai se mexer, pode ficar tranquilo. Alguma coisa eles vão fazer, um mapa novo, qualquer coisa. Vou até dar uma olhada na Hilux. Tipo assim, eu não acho a Hilux feia. Eu acho uma caminhonete muito bacana também. Eu gosto. Mas uma coisa tem que falar. Essa geração da L200 aí ficou mais bonita. E essa aqui ainda tá numa configuração. Tá ajudando até. Sim, tá com a roda bonita. Tá com a roda mais bonita. Tá com a frente bacana também. Mas mesmo assim não dá pra comparar essa aqui com aquela lá. Nem a pau. Colocar a caçamba dessa aqui é maior, vamos ver. Olha lá como é rasa. É, muito mais rasa. Parece que ela é maior, mas parece que ela é mais baixa. Ela é mais rasa, mas parece que ela é um pouquinho mais larga. É isso que eu acho. Na minha opinião, daqui. Você vê espaço interno, sei lá. Não, a parte traseira. A Hilux ela tem a saída de ar sim, mas é ali embaixo. Atrás, ó, embaixo. Entendi. A Hilux tem a saidinha de ar, mas é embaixo. Mas parece que é mais apertado. Deixa eu ver o apoiador de braço como é que é. Olha lá, tá vendo? Ele é um negócio mais fino, mas tá numa altura boa. Não vou condenar, não. Não vou condenar, não. Tá numa altura muito boa. Cara, a Hilux também é um carro muito bom, cara. Mitsubishi e Toyota é igual Honda e Toyota também. Civic e Corolla, Hilux L200. É essa mesma briga também.
Olha lá, tem um volante bacana, banco elétrico. Tem um... Só que em comparação com essa aqui, que é 2017, né? Essa aqui é 17, né? Ela é 17, mas tipo assim, ela é a mesma multimídia da atual. É tudo bem parecido. O que muda é parece motor. Parece que mudou só o software da multimídia atual. Ah, 2020, é? Parece que mudou. Mas o desenho é a mesma coisa, cara. O desenho e os equipamentos são basicamente a mesma coisa. Ou oh, e esse aluzinho que ela tem aqui? Esse lift, você viu? Da lanterna. Legal, bonita, cara, já. E foi emplacado aqui esse carro. Ó, oh, esse carro foi tirado zero aqui em Campitânia. Só que eu acho que esse aqui é 1.4, não é? 34 mil km. Esse aqui é o que tem ar-condicionado de Gol. Ah, esse aqui é o de entrada. É um A1zinho 4 portas, né? Olha a chave dele aqui, ó. Chave de Audi A3. Já tem a frente nova já esse carro. É um carro de nicho esse aqui, né? É um carro que tem que achar a pessoa certa pra ele, mas é um carro legal. Eu teria coragem de ter um A1zinho. Eu já tive um A1, sabia? Já teve? Uhum. É legal esse carro. Um A1 branco igualzinho do teto cinza, assim. E tá bem novinho esse aqui, aparentemente. Pneu do Lopes. Tinha 5 mil quilômetros. Você teve? Uhum. E esse aqui não tá frio não, tá com a rodinha bonitinha, 4 portas, bicolor, teto cinza, carro branco. É uma oportunidade, é o para-brisa original Audi, ó. Não foi carro que foi acelerado em estrada. Se duvidar, deve ter uns 10 mil quilômetros no máximo, tá tão esse novinho. Esse carro tem 30 mil quilômetros, acabei de ver esse lá. Esse aqui? É. Nossa, tá zero pra 30 mil quilômetros. Tá bem novinho. Aí galera, quem quiser tá aqui na HC Veículos, já tem tanto grande. Tá na vitrine deles aqui, ó. Um seminovinho bem legal pra quem quer começar com importadinho aí, econômico. Esse carro foi tipo 18 na cidade, é muito econômico, é econômico esse carro. Mano. Econômico pra caramba. Tem que tomar cuidado com o câmbio, que é o de dupla embreagem de 7 marchas seco a óleo. Mas uma coisa é fato, uma coisa que eu vou falar pra vocês. A Audi troca na garantia esse câmbio, mesmo fora da garantia, se você tiver todas as revisões da concessionária. Se tiver todas as revisões da concessionária e tiver algum BO com câmbio, a Audi troca. Então por isso que eu já nem acho uma má escolha um carro desse, na minha opinião. O problema é você comprar. A única coisa só que acontecia com o meu, ele batia o quê? Um pouco coxinho, não sei se era do câmbio ou do motor, em rua ruim. Fazia muito barulho. É o câmbio, isso não é coxinho coisa nenhuma. Nossa. Parece uma caixa de ferramenta solta. É barulho característico. Por isso que a Audi, a Volkswagen tiraram esse câmbio. Não é nem questão por ele quebrar. É, o povo reclamava de barulho, mas isso era uma característica do carro. Aí você chegava na concessionária e falava, ó, tá fazendo barulho. Aí o cara pegava, virava pro cliente e falava, não, mas isso é característico. Como que o cliente falava, não, o carro é uma porcaria, então. É. Mas não é, o câmbio é assim, é característico do câmbio. Lá na Europa não tem rua ruim pro cara ficar escutando o câmbio chacoalhar. Nem pros então, caras imaginar, tipo assim, não tem como os caras imaginar que vai fazer barulho. Não, porque lá não tem. O pessoal na hora de homologar isso aqui no Brasil, devia ter tomado ciência disso e ter boicotado já no começo, já que... Mas assim, o brasileiro é chato, cara. O brasileiro é chato pra caramba. Então, não pode ter um detalhe no carro que eles enchem o saco, né? Então, tipo assim, eu sou um desses brasileiros, inclusive. Tá? Então, é complicado. Mas nesse caso aqui, você tem que conviver com o barulho do câmbio. É um barulho, parece que tem uma caixa de ferramenta solta embaixo do carro. Mas é um carro que faz 18. É um carro que anda bem, que tem um som bom, tem uma presença. Isso aqui é muito melhor que você chegar com... um Gol, porque com o valor desse carro aqui você compra um Gol 0 km, é o máximo que você consegue. Então antes de você chegar com um Gol 0 km e um Audi A1 desse com farol de LED, tudo bonitinho, é muito melhor um carro desse, tá? Bom, mas é isso aí galera, nós vamos pegar um Mitsubishi Outlander Sport. Eu nunca andei nesse carro, tá? Nesse novo aí. Eu andei no ASX, tá? Mas a gente vai andar no Outlander Sport agora, vamos ver como é que é desse carro, beleza? Então é isso aí galera, vou deixar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo, lembrando que no canal a gente tem vídeo 3 vezes por dia, tá bom? Aguardo vocês para o próximo vídeo do canal, beleza galera? Falou!